mais uma vez volta à estrada. Eu e Madalena estamos indo ver nossas crianças, nossos netos, rever os amigos de Minas Gerais. Pretendemos gravar material para vocês. Vamos colocar aqui no canal com muito prazer. Estamos hoje indo tranquilamente, o tempo está fechado para chuva e está precisando de chuva mesmo, gente. Se Deus abençoar, quem sabe nós vamos levar chuva lá para as Minas Gerais. E aí, Madalena, manda um abraço pro pessoal. Pessoal, um abraço, tô aqui almoçando, servido, almoçar. Conversando. Hoje a Madalena falou, bem, nós estamos viajando, pega uma marmita. Aí eu fui no lugar, acredita que o lugar chama Restaurante do Cícero? Legal, né? Aí eu falei, uai, eu tenho um restaurante aqui, eu não sabia. Aí já fiz amizade lá dentro com o pessoal, gente boa demais. Na parte da carne trabalha o Gilson. O Gilson era do Sul, gente. Aliás, esse pessoal do Sul parece que tem um tino a mais para mexer com carne, não sei porquê. Fui muito bem atendido. Restaurante do Cícero, olha que chique. A moça que preparou a marmita, muito simpática, muito educada. A moça que fechou minha conta também, muito simpática. Manda um abraço aí. Dá um abraço pro Cícero aí. E se alguém estiver viajando e passar em Limeira, é só perguntar do Restaurante do Cícero. Quer comer uma comidinha gostosa? Uma comidinha estilo caipira mesmo? É só ir lá. Depois eu vou colocar o endereço dele aqui na matéria quando eu estiver editando. Aí vocês desejando parar para comer uma comida caseira, caprichada, um atendimento de primeira, é só vir aqui no Restaurante do Cícero. É, pessoal, agora estamos enfrentando esse tempo de calor, né? Essa seca. E mais uma vez eu digo que Deus mande chuva para nós todos, estamos precisando. Bom, como vocês sabem que eu costumo fazer isso, eu vou gravando na estrada e vou cortando para a gente ter sempre uma bateria com um pouquinho mais de duração, tá bom? Pois bem, queridos amigos, eu e Madalena estamos chegando numa pequena cidade chamada Casa Branca. Já andamos 123 quilômetros, estamos indo bem, graças a Deus. É um calor, gente. Está muito quente. O ar condicionado não está vencendo, então eu prefiro o ar externo, ainda que seja esquisito, mas eu prefiro. E como Madalena também não gosta de ar condicionado de jeito nenhum, eu não gosto mesmo. Eu estou indo dentro de uma velocidade correta, 100 km/h, que aqui pede 110, mas eu vou sempre a 100 para não tomar multa. O carro está desenvolvendo bem, graças a Deus. Estamos indo, como sempre, atrás de material para vocês também. Não é só rever os amigos não, né, gente? Nessa pandemia a gente tem que dar uma escapadinha para visitar as pessoas e também levantar um material para vocês que muitas vezes aí na cidade grande não tem como sair. Fica difícil, né? Fica muito difícil. Essa rodovia que eu estou trafegando liga Campinas até o iniciozinho ali de Minas Gerais. Ela vai terminar ali próximo de Mococa, por ali ela termina. Depois de Mococa já é o estado de São Paulo, a primeira cidade, parece-me que é Arcerburgo. Aí já é, começa Minas Gerais. Olá, meus amigos, mais uma vez chegamos aqui na cidade de Guaxupé. Estamos indo ao encontro de pessoas queridas que vocês já conhecem. Os que não conhecem é o seguinte: aqui tem um lugar chamado Recanto Araújo. E eu aqui, Madalena, sem máscara, ó, é brincadeira.
Esquecemos as máscaras, tem que voltar lá no carro pegar as máscaras. Aí Madalena vai pegar a máscara lá. Pega lá pra mim. Então, ó, pega a chave aqui. Ó. Corre lá. A gente é tão acostumado a estar dentro da casa da gente que quando a gente sai, a gente estranha. Então, gente querida do canal do Cício e Madalena, é o seguinte, nós estamos na cidade de Guaxupé e aqui nós temos duas senhoras, né? Eu falo senhoras assim, uma é jovem, a outra é a mãe, que nós conhecemos há alguns anos atrás através de um amigo nosso chamado Nilson. E esse Nilson, ele trabalhou comigo 20 anos e foi ele que apresentou essa maravilhosa família daqui da cidade de Guaxupé, que tem um restaurante por nome Recanto Araújo, do finado senhor, o papai dela e o marido da Dona Maria. E de outra vez que eu passei aqui, eu gravei com eles, foi uma bênção, muito bom mesmo, eu amo gravar com eles. Nós fomos muito bem recebidos. E agora, estamos passando aqui, é de lei a gente vir e dar um abraço neles, né? Nós estamos ali com aquela caminhonete, gente, que Deus nos tem concedido a graça de conhecer. Estamos agora indo ali na tendo restaurante. E eu vou com a Madalena mais uma vez dar um abraço neles, que eu tanto preciso. Segura pra mim aqui, vou botar a minha máscara. Ô mascarado! Olha o cenário que tem atrás de você. Eu já tinha visto. O pessoal não vai ver esse cenário não, com certeza. Vamos lá então? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Como sempre, deixa a Madalena aí na frente, porque a Madalena conhece eles melhor do que eu. E eu não poderia passar aqui sem dar um abraço nela, né? Vamos ver se Dona Maria tá aqui. Dona Maria tá aqui, ó. A Dona Maria ali. Oi, Dona Maria. Oi. Ela não conheceu. Ela não conheceu a gente. Olha lá, aqui Dona Maria mais uma vez, gente. O pessoal amou muito a senhora, viu? Amou bastante, comentou muito da senhora e dela. Saiba disso. O pessoal do canal do YouTube. E aqui tá a Neuza atendendo o pessoal ali, ó. Tudo bem? Joia? Ela tá atendendo o pessoal ali. E a senhora, Dona Maria, como é que a senhora tá? Eu tô bem, graças a Deus. Com saúde? O importante é que a senhora tá bem mesmo, né? Pri, a gente esquece, né? Pri, não tem. Não tem? Hoje não serve? Tem ali hoje. Dona Maria fazendo uma venda aqui pro pessoal. Ela falou frio e é cigarro, né, Dona Maria? mas tem cigarro frio, né? Livre de nicotina, de alcatrão. Não tem. E todos eles contêm a mesma coisa. E aqui tá a Madalena com a sua máscara bonita e charmosa branca que ela fez. Ela é chique, ela que faz, Dona Maria. 50 centavos aqui, ó. Ela que faz, Dona Maria. É? Ela que faz. É? É. Bonita? É. Ela que faz. Que eu faço. Ela faz máscara bordada também. É? Olha lá. Essa é uma branquinha feita de um... Que tecido que é esse? Renda. Hã? Renda. Feita de renda. Renda e algodão. Eita, todo mundo reclamando dessa máscara. Uma parte ela é boa pra gente que... Parece que não pegou tanta gripe, coisa, mas... Aguentar ela nesse calor não é fácil. Aí, ó. Olha o que eu vou fazer aqui, pessoal. Ó. Contra a minha vontade, mas tem que fazer isso. Olha lá, a Madalena também tá cumprimentando assim, ó. É, Madalena, aqui, mulher, que negócio. Aqui, ó. Eu com saudade, eu vou demorar, eu vou abraçar. Nem você acha que não? Igual hoje, cedo, eu fui ver uma amiga nossa. Que se dane, o povo foi pra praia. É, eu fui ver uma amiga nossa. Nós fomos visitar uma amiga nossa, chegou lá e falou assim, ai, Cícero. Quando ela falou, ai, Cícero, já entendi, né? Aí só abriu os braços, ela veio com tudo assim, falou, que saudade que eu tava desse abraço. Eu dei um abraço nela, tão gostoso. Uma amiga de querida, trabalha comigo. Eu acho que esse negócio faz muito mais mal
normal pra nós. É, lógico. É lógico ficar dando soquinho assim. É. Né, Dona Maria? Dona Maria, você não tá no soquinho também, não, né? Aí. É que eu primeiro de soquinho. Só no soquinho. Mas é ruim, não é? Gente, mas o tempo tá seco aqui também, viu? É só Deus para nos dar graça e vitória. Não é fácil, não. Né? Tá muito seco, né? Tá precisando de chuva. Vamos ver se vai chover até amanhã. Hã? Tá. A Madalena falou comigo que o cabelo dela tava armado. Eu nem vi se o cabelo dela tava armado, gente. Tava armado? Eu nem vi. Tá tudo certo. Vamos achar alguma coisa pra tomar aqui. Dona Madalena tá escolhendo o que nós vamos tomar. Você quer tomar mate leão? Mate leão? Mate leão. Chocomil, água. Cadê aquela tubaininha que antigamente não tem, né? Tem essas caçulinhas aí só. É, mas não é aquela caçulinha antiga, né, preta? Ah, tem um cotubo, pega o cotubo ali. Aqui, cotubo ali, o cotubo, pega o cotubo. Deixa eu falar pra você dele aqui, ó. Gente, é o seguinte, eu não vou ganhar nada do cotubo, mas é o seguinte. Vocês estão vendo esse cotubo? Esse cotubo aqui, uma vez eu tava viajando lá pro Mato Grosso e um dia eu tava almoçando e o rapaz falou assim: você toma refrigerante? Eu falei: de vez em quando. Ele falou: eu quero te apresentar o refrigerante cotubo. Aí me apresentou. Só que é o seguinte, a Madalena viu uma coisa aqui, ó, que faz tempo que a gente não vê também, ó, que é esse guaranazinho aqui, Itubaína original, ó. Mas eu quero experimentar desse. É, esse cotubo aqui é muito bom. Eu vou pegar um desse aqui pra gente poder tomar. Uhum. A fábrica é no estado de São Paulo. Pronto, a Madalena gosta de amendoim. Amendoim, eu vinha comendo coisa de amendoim, me perde no leque. Esse aí é um amigo nosso que faz. Ah, então deve ser muito caprichado. Chama caçulinha. Então, muita coincidência, a Madalena escolheu aqui, ó, é. Caçulinha. Olá, pessoal do Caçulinha. Dá um abraço aí, Madalena. Nós somos do canal do Cícero e Madalena. Vocês vão ver a propaganda de vocês. A caçulinha alho. E tem uma caçulinha aqui, ó. Só que amendoim. Só que amendoim e líquidozinho. E vamos tomar agora que tá muito quente, né, nega? Né.